Fala primos, beleza? Wanderson Silva aqui para mais um short e como sempre mais um short de venda, tá primos? Mais dois produtos que estão saindo aqui da nossa loja diretamente para a nossa cliente, tá? Ela arrematou o nosso micro-ondas, tá? De 35 litros aqui da Midea, tá? Esse aqui é muito top, eu já revendi dele. Inclusive até minha mãe tem um também muito top, muito grandão, bacana, bonito, né? Prata espelhado, tá? Marca prata espelhado aqui na cor, mas ele é tipo um chumbo. Muito bonito esse micro-ondas aqui, viu? Capacidade aí excelente, né? Atende qualquer família grande aí. Micro-ondas é uma coisa que agiliza e facilita muito a vida das donas de casa aí, tá? E também dos donos de casa, né? Facilita a vida de todo mundo aí, beleza?